Where were you? Photographing squirrels? You're fired. Chief, the planetarium party. Oh, right. You're unfired. I need you. Come here. What do you know about high society? Oh, well, I... Don't answer that. My society photographer got hit in the head by a polo ball. You're all I got. Big party for an American hero. My son, the astronaut. But could you pay me in advance? You serious? Juro que meu canal não é da Microsoft, mas eu não tinha como não falar disso. Microsoft versus Apple. Nada a ver, né, de certa forma, tirando do PC e Mac e tal. O que que estão no jogo? Você já conhece o xCloud, sabe, porque eu já falei aqui. Se você não sabe, é só assistir, eu tô botando aí agora no card. Mas ó, pouco tempo atrás o xCloud estava em beta no iOS. Do nada, eles tiraram do ar. A Microsoft não podia mais disponibilizar o aplicativo do xCloud beta para iOS na App Store. Beleza. E ninguém entendeu por que isso estava acontecendo. Mas aí... a Microsoft deu a resposta dela. Parece que a culpa é da Apple. Vamos lá. Antes, eu vejo você. Eu vejo você. E eu sei que na hora que eu falo meu nome, você já dá os dois pulinhos ali e passa. Pode passar. Eu sei. Pode. Vai, vai. Você já sabe. Meu nome é Breno Mancini. Aplicativo na descrição. E vamos. Agora, por que você acha que a Apple bloqueou o aplicativo de streaming? De acordo com eles, é porque serviços como o xCloud e o Stadia não serão aceitos na App Store porque a loja não consegue averiguar o conteúdo dos games que eles oferecem. O que que a Apple tem a ver com isso? Tipo, o que que a Apple... Ô Apple, você faz isso com Netflix também? A Apple não sabe dos filmes da Netflix, mas tá lá, ó, do mesmo jeito. Apesar de ter essas belezas aqui, né, não tá lá do mesmo jeito. Ou não como? Você decide. Na moral, isso é papinho. Apple, isso aí é bullshit. Eu acho que é só conversa fiada pra não falar a verdade. Não, mas falando sério, eu realmente acredito que a Apple vai entrar no mercado de streaming. E eu falei isso um tempo atrás nesse vídeo, no mesmo vídeo do xCloud, se não me engano. A Apple vai entrar com o projeto Apple Arcade deles, que já tem alguns joguinhos, se pá, mas nada AAA, sabe? E vai entrar de cabeça no mercado de streaming. Então por isso que não vão deixar. A xCloud e Stadia vão ser futuros concorrentes da Apple. Na minha opinião, é por isso que eles não querem que serviço de streaming de jogos seja oferecido na App Store. Mas aí, a Microsoft ficou pistola, e com razão, porque o iOS seria boa parte do mercado deles, e respondeu o seguinte: a Apple fica só como a única plataforma de uso geral a negar usuários de cloud gaming e serviços de assinatura de jogos como Xbox Game Pass. Não satisfeito em cuspir fato, ela complementa dizendo que a Apple trata diferentes jogos, aplicativos de jogos, e constantemente aplica regras diferentes a plataformas de não jogos em relação a conteúdo, mesmo que tenha conteúdos interativos. E sim, eles estão falando de você. Eles estão falando de você, Netflix. Eles estão falando de você. Eles estão te vendo. Estão te vendo você, radical, com Bear Grylls. Mas calma, se você tem iOS e tá puto por causa disso, pode ficar mais tranquilo, porque talvez tenha esperança. A Microsoft vai tentar entregar o serviço, mesmo que não seja na App Store, e que aparentemente é permitido. De alguma forma vai chegar lá. Mas independente do seu celular, do jogo que você vai jogar, você pode muito bem me seguir na Twitch, que tá aqui no link na descrição. Essa eu te peguei, você não sabia que tava vindo e você não pôde pular. E não se esqueça de se inscrever também. Considere deixar o inscrito aqui embaixo. Valeu. Mas sendo sincero, apesar de ser uma babaquice da Apple, ela não tá errada. Se você considerar que ela quer garantir o ganho dela com o Arcade, né? Com o projeto Arcade deles. E eu acho que vai ser só mais um Stadia. É mais uma empresa que não tem muita experiência com jogos, ou pelo menos com o mercado, com a indústria AAA. E por algum motivo acha que já consegue entrar de cabeça e pegar uma parte do bolo desse mercado aí que tá surgindo de jogos via streaming. Se não for esse o motivo, a Apple é um otário. Eu não acho que vai funcionar. Mas então, você tem o iOS e queria testar, né? Pois é. Fala aí nos comentários o que é que você acha da situação. Me diz qual jogo você gostaria de ver jogando no xCloud, no iOS ou Android. E qual jogo você gostaria de ver também na streaming, que eu vou estar fazendo em breve sobre xCloud também, provavelmente. A gente pode conversar sobre isso lá. Inclusive, se você tiver dúvidas sobre isso, ou quiser comentar alguma coisa, se tiver opiniões diferentes e queira debater, eu estarei lá. Vamos conversar, vamos trocar ideia e manda ver. Valeu? A gente se vê. Valeu.